Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, na nossa aula de história, ainda dentro do assunto família, nós vamos falar sobre a história da sua, da nossa família. Como vimos na aula passada, família é o grupo de pessoas que vivem conosco, que moram na mesma casa. Vimos também que existem diferentes tipos de família. As famílias que são formadas pelo papai, pela mamãe e os filhos. Famílias que são formadas só pelo papai com os filhos, ou só pela mamãe com os filhos. Famílias que são formadas pelos avós e os netos. Famílias que são formadas pelo papai, pela mamãe, os avós e os netos. Famílias que são formadas pelos papai, pela mamãe, avós, netos, tios e primos. Enfim. Existem vários e diferentes tipos de famílias e nenhuma delas são iguais. Cada família tem uma história. A história da sua família corresponde à sua história e à história dos seus parentes. Mas o que são parentes? Parentes são pessoas ligadas umas às outras por vínculos de consanguinidade. Mas o que é consanguinidade? Palavra difícil, né? Mas consanguinidade é quando a pessoa é ligada à outra por sangue. Por exemplo, quando a criança nasce da barriga da mamãe, ela é ligada à mamãe por sangue. Elas possuem o mesmo sangue. Tem parentes também que são pessoas ligadas pelo vínculo da adoção. Por exemplo, tem crianças que não nasceu da barriga da mamãe, mas é filho do coração. Isso é um vínculo por adoção. E tem também os parentes, que são aquelas pessoas ligadas pela afinidade. Tem pessoas que a gente gosta muito, gosta tanto, que a gente considera da nossa família. Nossos parentes são o papai, a mamãe, os nossos avós, irmãos, tios e primos. As crianças são parentes descendentes dos mais velhos. Descendente é que vem depois, que nasce depois. Ou seja, vocês, crianças, são descendentes do papai e da mamãe. Assim como o papai e a mamãe são descendentes do vovô e da vovó. E por isso, por serem descendentes, são chamados de filhos, netos e sobrinhos, certo? Alguns dos nossos parentes são da família do papai. Por isso, são chamados de parentes paternos. Por exemplo, o vovô e a vovó, que são pais do nosso pai, são nossos avós paternos, certo? O nosso tio, que é irmão do nosso pai, é nosso parente paterno. Assim como temos também os nossos parentes maternos. O vovô e a vovó, que são pais da nossa mamãe, são nossos avós maternos. O tio ou a tia, que são irmãos da nossa mamãe, são os nossos parentes maternos. Assim, a nossa história pode ser contada a partir da história dos nossos avós, por sermos descendentes deles e por termos a nossa história ligada a deles. Agora, vocês vão realizar a atividade no livro de história. Na página 51, na primeira questão, vocês vão observar as imagens das duas famílias e a seguir vão escrever o grau de parentesco que você acha que as pessoas têm entre si. Observando as imagens, o que você acha que as pessoas são uma das outras? Na página 52, a questão 2, vocês vão escrever o nome de alguns parentes seus. O nome de um tio, o nome de um primo e o nome de um avô. Na questão 3, com a ajuda de um adulto, vocês vão encaixar as palavras do quadro que vocês estão vendo no lugar certo. Por exemplo, na letra A, meu primo é dos meus tios. O que o seu primo é dos seus tios? Ele é filho. Então, vocês vão procurar a palavra filho no quadro e vão completar. E assim vão fazer com todas as frases da questão
3. Na questão 4, vocês vão ler o poema A Minha Família. A minha família, eu gosto da minha mãe, do meu pai, do meu irmão. Nem sei como tanta gente cabe no meu coração. Após ler esse poema, vocês vão ilustrá-lo no quadro ao lado. Na questão 5 da página 53, vocês vão ler o texto que vocês estão vendo aí. E ao lado, vão marcar as palavras que aparecem no texto que se referem à família. Mamãe, se refere à família? Irmãozinhos, se refere à família? Na letra B, dos nomes que você marcar, você vai dizer quais dessas pessoas moram com você. Por exemplo, se você marcar titio ou priminhos, você vai dizer se essas pessoas moram com você. Na letra C, você vai dizer quais são os parentes que são os pais de seus pais. E aí, quais são os parentes que são pais dos seus pais? Na questão 6, vocês vão organizar as sílabas das palavras e vão descobrir como chamamos algumas pessoas que fazem parte de uma família. Vai surgir alguns nomes de algumas pessoas que fazem parte da nossa família. Na questão 7, na página 54, vocês vão observar as imagens e ler para entender como são essas famílias. Na primeira imagem, a primeira família, Clara e Júlio moram com sua mãe, Ana. Quando ela vai trabalhar, eles ficam na escola. A segunda família é formada por Bruno e Gabi, que moram com seus avós, Severina e João. Agora, na letra A, vocês vão identificar a quantidade de pessoas da família que moram juntas, tanto na primeira família como na segunda. E aí, quantas pessoas moram juntas na primeira família? E quantas pessoas moram juntas na segunda família? E vão identificar também a quantidade de crianças da primeira família e da segunda família. E quem são os responsáveis pela primeira família e pela segunda família? Respondam. Na questão 8, vocês vão responder oralmente. As famílias da questão anterior são iguais, parecidas ou diferentes da sua? Não precisa escrever, gente. É só responder, debater com a mamãe ou com o papai. E aí, as duas famílias das imagens são parecidas ou diferentes da sua? Questão 9. Você sabe o que é adoção? A adoção ocorre quando uma família resolve criar como filho uma criança que não foi gerada por ela. Lembram da aula? É aquele filho que não nasceu da barriga da mamãe, mas é um filho do coração. Você conhece alguém que foi adotado? E aí, vocês conhecem alguma criança que foi adotada? Se sim, marque sim. Se não, marque não. Na questão 10, na página 55, vocês vão circular as mãos de acordo com as perguntas. A letra A, por exemplo, quantos adultos há em sua família? Se tiver 3 adultos, vocês vão circular a mãozinha com 3 dedinhos. Entenderam? E assim sucessivamente. Na letra B, quantas crianças há em sua família? Vocês vão circular a mão correspondente à quantidade de crianças que tem na sua família. Na questão 11, quem é quem na sua família? Complete. Quem é o mais velho? Quem é o mais alto? Quem é o mais novo e quem é o mais baixo? Vocês vão definir quem é quem na sua família. É o papai? É a mamãe? É o irmãozinho? É a vovó? Bons estudos e até a próxima aula.